Autódromo Carlos Passe. Cara, você não sabe o nome. Puta, não sei. José Carlos Passe. José Carlos Passe. Eu sabia, nós sabia. Bom, galera, estamos aqui hoje, dia de track day. Dia que o Arthur vai botar o SI dele aqui na pista pra rodar. Eu não vou dirigir. Você vai dirigir? Talvez eu dê uma voltinha lá só pra conhecer, mas eu acho que não. Vou eu esperar acho que pelos não. meus carros. Vai, eu também. Vai que eu quebro de alguém, eu já não tenho o meu rodando. Exatamente, cara. Não vamos assumir esse tipo de responsabilidade aqui. Bom, vou mostrar um pouquinho pra vocês do que tá rolando aqui hoje, tá? A gente tá num lugar que se chama Sargento, tá? Exatamente. E se você gostar, por favor, se inscreve no canal, desce o dedo no like, isso ajuda muito ao Super. Por favor. Hoje a gente tá aqui no Sargento, tá? Porque a parte dos boxes ali estão fechadas. O pessoal tá fazendo a reforma dos boxes e tudo mais. Então hoje a galera tá aqui, ó. Todas as equipes estão aqui. No meio da bagunça. No meio da bagunça tem... Isso aqui são os boxes improvisados, estão ali em cima. Sim. E, cara, vamos mostrar um pouquinho do que tem aqui pra galera? Não. Deixa eu só... Tá, ó. E já temos uma M2, né? Esse carro é maravilhoso. Pena que não é o manual, cara. Todas elas são automáticas do Brasil aqui. No Brasil, só automático. Muito triste. Vamos mostrar esse Golf R6 aqui, ó. Galera, tem um Golf R6 que faz muito tempo na pista, cara. Que é esse carro aqui. Filma o Dodge subindo aqui. Cadê ele? Não, daqui que ele aparece aí. Olha o barulho de turbo desse negócio, que animal. Tem esse Dodge aqui que é um absurdo, é bizarro. Puta, que animal. Aqui tem esse Golf, galera. Isso aqui é um Golf VR6 turbo muito forte, muito forte. Tudo que dá. Tudo que dá. 600 cavalos de roda. Esse Golf é lindo, cara. É maravilhoso. O ronco do Golf, galera, é uma das coisas mais bonitas que tem, sim, cara. O VR6 turbo. Já não bastava ter 6 cilindros, ainda é turbo. Olha o carro da firma aí. O carro da firma tá aqui. Aí, ó, um brinquedinho barato e divertidíssimo. Fala, galera, beleza? Mas dá um trabalho. Dá um trabalho, mas é bom, assim que é bom, velho. E geralmente os donos são sempre famoso. Os mais gente boas. Beleza, parceiro? Você é bom? Bom? Ah, esse daí é famoso, hein? Isso aí é famoso, tá em todas, hein? Tá, ou tá na arrancada, ou tá no track day. Cara, o que você tem de preparação aí? Qual que é a mecânica desse carro? Aqui é 1.8 original, a única diferença é a injeção, que é HIS. A única diferença? A única diferença. A HIS? Tudo HIS. No... É W6X. É mesmo? Quanto você vira aí? Aqui eu virei hoje 2.6. 2.6. Bom. Porra, muito bom. Bem acertado, 2.6. Tem chão pra caramba. 1.8 original. Muito legal. Tem chão. Isso aí, cara. Até motor mesmo, mas tá isso bom. É o brinquedo acessível, né? Que é um barato. Cara. Não, é melhor custo-benefício que tem. Melhor custo-benefício. Melhor custo-benefício. Troquei toda a parte de freio, fluido, tudo, gastei R$160. Nossa, que legal. R$160. Que legal, velho. Parabéns. Parabéns, velho. Parabéns. Valeu. Tá aí, ó. Parceiro. Show. Aqui uns fórmulas, cara, isso aqui deve ser um barato dirigir. Nunca tive a oportunidade, espero um dia ter, cara. Isso aqui deve ser muito legal andar com um negocinho desse aqui. Pessoal, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Qual que é a mecânica que esse carro usa, cara? Temos de motor. O diretor aqui, ó. Tudo bem? Como vai, senhor? Prazer. Lucas, da Auto Super, como vai? Tudo bem? Tudo bem. Qual que é a mecânica que vocês usam aqui nesse carro? Qual um? A mecânica que vocês usam aqui. Veja bem, a mecânica, como nós não temos nenhum patrocinador, ela se chama Minelli. Minelli. Tá. Mas qual, quantos cavalos tem? Não. Quantos cavalos tem? É, nós estamos andando com 160, mas nós temos 190, é tá. O máximo dele. 160 e 190? 190? O carro pesa quantos quilos? É, 525. Nossa, é uma bela proporção, hein? É isso aí. O nome do senhor é, perdão? É Minelli. Minelli. José Minelli. Prazer. Prazer, gente. Obrigado. Obrigado, velho. Falou, meu. Valeu.
Isso aí, não deu pra gente descobrir qual que é a mecânica que eles usam aqui, mas deu pra descobrir a potência. Entre 160 e tem uns 190 cavalos pra 500 quilos. Bem legal, hein? Puto, relação peso-potência deve ser do cacete. E aí, Arthur? Você viu o DSI? Quase. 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 E aí, vai fazer menos de 2 ou não? Hoje. Ah, 157. No máximo 158. Máximo 158. Beleza. Então fechou. Chegamos, é isso aí galera, foi da hora pra caralho. É, essa adrenalina que dá quando você entra na pista, já dá uma zerada, né, Arthur, agora já, né? É engraçado que o nervosismo é quando você está devagar. É quando, na hora que entra, né? Você aqui você faz o pinheirinho ou você pega a reta oposta e faz a primeira curva, nossa, já tá já em casa. Já era, acabou, né? Já adrenalina é aquela carga que zera. Galera, tô com meu amigo aqui, qual o nome? Perdão? João, seguidor do canal lá. Andou na Fórmula V, é isso? Fórmula V. Cara, e aí, legal? Cara, é fantástico. O carrinho responde muito bem, é fácil de pilotar. É legal que o câmbio é manual, então... Mas aqui dentro, aqui, na mãozinha mesmo? É, na mãozinha mesmo. Puta, que legal. Pra aprender, é fantástico. Ainda mais numa pista como essa. Qual que é a mecânica que eles usam lá, cara? Uso o EA111 1.6 do Fox. Ah, sei. Original. Original? Original. Você tem ideia do peso do carro? Acho que com o piloto é 560 quilos no total, com o piloto. Nossa, 110 quilos, então, tipo, 560 quilos para 110 cavalos. Relação peso-potência, galera, sempre lembrar disso. Divertidíssimo. Acho que é 5 quilos por cavalo. Nossa, que tesão, velho. Show de bola, velho. Bom, então, estamos aqui com o nosso seguidor, irado demais, velho. Prazerzaço, tamo junto. Obrigado mesmo. Bom, nossa, ali a BMW. Nossa, galera, calma, a gente vai mostrar uma BMW agora, pra vocês, vocês não têm ideia. Nossa, olha aí, velho. É, eu tô falando, é bizarro. Eu tava comprando água bem na hora que ele falou da BMW, e daí eu não vi, cadê? Vamos lá ver. Nossa, olha isso aqui, cara. Isso aqui é, tipo, não é brincadeira, não tem nada de brincadeira aqui, cara. Isso aqui é, um papo é seríssimo aqui, ó. Banquinho Sparco, meu, olha esse carro, velho. Olha isso aqui. Cacete, meu. Caraca, velho. Só pra galera entender. Olha isso, que esse carro veio pra fora. Velho, olha esse carro, meu. Cara, não lembra um pouco o C3, assim, dependendo do ângulo? Lembra a cor? A cor, né? Cor. Nossa. Olha quanto esse carro é largo, velho. Nossa.
Hawkzinho branco, que tesão, hein? Ó, Tubarão Hawk branco. Fala, galera. E aí, galera? Beleza? Tranquilo? Bom? Que massa, hein? Opa! Brembozão Gold. Bora fazer uma reportagem? Fazer, bora! Bora! Nossa, que tesão! O que, que é? Tem o que aqui? Então, Hawk, com mecânica de STI, 6 marchas. Com mecânica de STI? É. V2.0, motor 207, o Twin Scroll, o kit lá original. A gente fez algumas modificações externas lá no capô, hein? Vamos ver. A gente trocou pouca coisa, o kit tá original ainda. Sim, sim. É, você tá ficando cada vez mais com a cara do seu pai, cara. Isso é bom ou é ruim, né? Não, tô trabalhando também. E aqui é outra proposta, né? Mais dinâmica veicular completa do carro. Perfeito. Não é só potência, como era no GC Killer. Sim, que sim. Vocês conhecem. Sim, sim, sim. E, cara, um carro espetacular. O chassi, nada a ver com o outro. Mas aqui é basicamente o carro original melhorado. Ela tá no álcool, filtro de ar melhor, escape que a gente fez lá. O miolo é estoque ou não? O miolo é forjado. Forjado? Só que já comprei o carro assim. Ah, vamos ver até onde vai. Tá aguentando. É, irado. Bom, mas não tem tanta potência. A gente passou, deu 320 de roda. Equilibrado, a gente fez a calibração nesse U da Haltech que a gente colocou. Quanto que você tá virando aqui? Cara, eu fiz 2 agora. Mas tá foi com outra pessoa. Eu tava indo agressivo pouca tá coisa. Agora, é, pessoa, é, beleza. A gente nunca fez 2 aqui, mas um dia a gente vai chegar a fazer isso. Eu sempre faço. Tem que melhorar o freio, o carro é pesado. Turbina qualquer? É uma VF37. VF37. É original, kit original. A VF37 ela é roletada ou não? Não, ela não. É Jornal Bearing. É. Ah, é Bearing. É. A Jornal Bearing. Jornal Bearing, que é Mancal. É Mancal, é inglês. É isso aí, é isso aí. Show de bola, velho. Aqui tem um banquinho melhor. Olha aqui, ó. Puta, que tesão esse carro. Nossa, que tesão esse carro. Próxima bateria, se vocês quiserem entrar com a gente, hein? Ô, vamos. Tesão, hein? Olha que legal. Puta, que brinquedo, hein? Aí tá com a telemetria da ProTune, linkada com a Haltech. Tá show de bola. Você que tá acertando? É, sempre acerto esse carro. Perfeito. Muito legal, velho. Animal, hein? Parabéns, hein? Muito legal. Parabéns. Muito legal. Valeu, mano. Tamo junto. Falou, meu. Se a gente der tempo e não for te atrapalhar, a gente entra lá na pista pra filmar. Beleza? Beleza, valeu, tamo junto, galera. Valeu. Ó, aqui tem a galera da F-Inter. É, Fórmula Inter, F-Inter, né? Fórmula Inter. Vamos dar um rolê pra lá? Vamos dar um rolê pra lá? Tenho muita curiosidade pra conhecer a Fórmula Inter, muito mesmo. Sim, porque parece que nós já estivemos lá numa comemoração da Fórmula Inter, sim. Comemos pra caramba e tal. Mas a gente não conhece o carro. Então, Fórmula Inter, se tiver interesse, que a gente mostre para todos os nossos amigos aqui Fórmula um pouquinho. Fórmula Inter eu quero. Eu também. Deve ser, a dinâmica do carro para dirigir deve ser muito legal. Ó, o clizinho do mal. Olha, nossa. Ó. Ó as cadeiras, cara. E aí? Nossa, olha isso, que animal. Ah, isso aqui é um brinquedo de outro nível, né? Pode filmar? Legal. Só no chimarrão aí, tranquilo, caramba. Curitiba. Curitiba. Curitiba, eu acho que tem uma das melhores cenas de carro. Nossa, olha que animal, velho. Caraca. Bom, galera, esse foi aqui o Track Day. O Track Felizmente, Day aqui. Infelizmente, não temos nenhum carro auto super andando, embora o Arthur seja da auto super, mas é o carro particular dele. Sim. A gente não gosta de ficar moendo carro particular, porque é o carro que a pessoa usa para trabalhar e tudo sim. Mais. Vai que acontece alguma coisa, né? Exatamente. Mas no próximo Track Day estaremos aqui. Se Deus quiser. Faça sol, faça chuva. Faça sol, faça chuva e se Deus quiser com um dos nossos carros para mostrar para vocês aí, beleza? É isso aí, valeu. Valeu, obrigado. Galera. Obrigado a paciência. Tamo junto. Valeu.